Olá, prefeitos! Olá, prefeitas! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Estamos aqui para iniciar mais um episódio de Província de Riviera. Desta vez aqui, começando o episódio com esse asset do Barbosa Airlines, a nossa empresa de aviação aqui do canal, que vai atender todas as cidades existentes até agora no Barbosa Verso. O Vale do Ita, Marine Bay, Itapiranga, as cidades lá de Cachoeiras Barbosa também, Nova Prudente, Pindorama, enfim, toda a conexão feita aqui pela Barbosa Airlines. E se você quer ter esse asset desse avião aqui super bem feito, bonitão, você precisa ir lá na página do Vini, na workshop lá na Steam, e se inscreveu. Vini Prado foi ele quem fez aqui esse modelo do Barbosa Airlines. O que vocês acharam? O cara manda bem demais, não é? Se você é novo por aqui, tá chegando aí graças aos vídeos do Cities Skylines 2, verifica se você tá inscrito, né? Se você não tiver, peço que considere a opção de se inscrever. E também já deixa aquele like bonito aqui no comecinho do vídeo, porque senão depois esquece. E vamos parar a decolagem aqui do Barbosa Airlines no Aeroporto Internacional de Riviera, o AIR, A-I-R, né? A sigla, até a sigla combinou bastante. E olha aqui o processo da decolagem. Está aí nos ares o Barbosa Airlines, graças ao Vini Prado e graças a vocês também que colocam esse canal também lá nos ares, né? Não é mesmo? Olha só essa vista para o resto da cidade, ó, uma vista bem bacana, bem bonita que temos aqui em Riviera. Bom, e falta aqui em Riviera a gente dar uma detalhada aqui nesse rio. E é isso que eu vou querer fazer, tá? Já nesse comecinho de episódio. Vamos pegar daqui e subir até aqui, né? Em detalhamento. Essa vai ser a minha intenção nesse episódio. Vamos ver se vai caber tudo que eu quero fazer no episódio de hoje. Eu espero que sim. Bom, primeiro eu vou tirar essa vegetaçãozinha daqui. No restante aqui tá de boa, tá sem vegetação. Bom, eu quero ver aqui na parte de caminhos se eu tenho algum caminho que possa servir como descida, né? Pra galera descer, conseguir descer dessa parte aqui pra várzea, né? Aqui pra margem do rio. Deixa eu ver aqui, essa rampinha aqui até que é boa, não é ruim não, deixa eu ver essa outra. Ah, é a mesma coisa, no final das contas, é a mesma coisa. Essa aqui só tem essas madeiras aqui se sobressaindo um pouco, né? Essa aqui não tem. Tá, acho que eu vou utilizar esse modelo aqui mesmo. E sempre onde nós tivermos cruzamentos, opa, tem um problema aqui que tá criando um relevo aqui meio desnecessário. Até que fica meio disfarçado aqui pra dentro. Vamos ver como vamos lidar com isso. Deixa eu subir aqui um pouquinho, trazer um pouquinho pra cá. Tarefinha meio complicada, mas eu espero que dê certo. Acho que essa rampa iniciando aqui tá bom. E aqui embaixo eu vou estender ela mais um pouco. É, acho que assim não fica ruim. Tá aí, uma rampinha aqui de descida. Tem que ver se vai ser funcional, né? Eu vou replicar esse mesmo modelo nos outros cruzamentos. Então vou selecionar todos os nós aqui, dou um Ctrl C e vou colocar aqui também, ó. Uma aqui, colocar mais outra pra cá. Eu tô achando que tá ficando muito, hein? Talvez fosse mais esquema, ó, deixar um intervalo de um sim e um não. Tô achando que tá ficando muita coisa. Ó, acho que fica um intervalo aqui melhor, né, de rampinhas. Aqui eu acho que eu vou querer fazer uma ponte que vai sair, olha só, eu acho que daqui e vir pro outro lado de cá, ó. Vou conectar assim diretão pra gente ver como é que fica. É, ele gerou uma ponte aqui bem esquisitinha, mas a gente pode melhorar isso aqui. Primeiro que essa conexão aqui já não ficou legal, ó, por causa do cais. Mas com o Nodder Controller, talvez a gente consiga, ó, aproximar um pouquinho mais. O ruim é que aqui ficou esse murinho. E aí eu não tô conseguindo tirar esse muro, né? Pra usar de travessia aqui pras pessoas. Bom, as pessoas estão utilizando pra caramba aqui. E eu não consigo, de jeito nenhum, tirar esse muro de cá. Acho melhor, então, ser um caminho de pedestre. Ao invés de uma rua, né? Penso que pode ficar melhor, talvez menos bugado. Bom, vamos construir aqui, vamos ver como que vai ser. Tá, fiz aqui uma das travessias, acho que ficou bom. Tem uma rampinha aqui, e aí a travessia cruza aqui o rio, né, a ponte, e depois termina aqui na junção dessas duas ruas, né, desse bequinho aqui, desse caminho, na área das indústrias. Vou dar play, né, o pessoal que já tava
andando por aqui na rua antiga, agora vai se reorganizar. Enfim, vai servir aí como ponto de passagem, que já tem muita gente utilizando, ó. Inclusive aqui pra cá, ó, pessoal pegando acesso. Ficou bem legal. Lembrando que a partir daqui, né, as ruas, elas são meio que exclusivas para os bondes, né? Os carros que trafegam aqui são carros que vão estacionar, mas eles não podem ficar andando por aqui, não. Isso aí evita o congestionamento. Bom, e agora eu vou continuar aqui com essas pontes aqui que a gente estava colocando, né, para acessar a várzea. Vou terminar de colocar para cá. Pronto, já tem aqui de um lado, agora eu vou fazer aqui do outro também. Depois deles posicionados e também ajeitados aqui, tem alguns que não precisam ir até tão perto da água, né? Dá pra ver um pouquinho mais pra cá. É só a gente começar a passar uns caminhozinhos por aqui. Bom, os caminhos eu vou fazer de cascalho, tá? Porque não faz sentido a gente preservar aqui a margem do rio, né? A área de várzea. E ficar concretando tudo, né? A ideia é deixar o mais natural possível pro rio não sofrer aí as suas enchentes, né? E nem transbordar. Bom, então vou pegar aqui esse caminhozinho de cascalho. Eu vou fazendo aqui, ó, um passeio mesmo. Bem simples, bem ondulado. Onde todos vão poder fazer aí a sua caminhadinha matinal, né? Na beira do rio. Caramba, que orla comprida, hein? Tô até agora aqui tentando fazer. Mas foi, desse lado aqui, foi. Agora eu vou fazer aqui do outro lado. E aí depois do caminho aqui, ó, os caminhos finalmente feitos, eu vou pegar uma das estradas invisíveis que eu tenho escrito aqui na Steam, na biblioteca, Invisible Road. E eu vou criar uma rua invisível aqui, ó, bem na margem desse lago. Pra quê? Pra possibilitar que eu coloque entretenimento aqui, né? Os entretenimentos só funcionam se colocados na rua. E claro que ia ficar muito esquisito uma rua passando bem aqui pertinho da margem, né? Então eu vou colocar uma estrada invisível. É uma gambiarra, mas vai resolver nosso problema. Eu tô usando como base aqui, para criar esse paralelo, o próprio cais que a gente tem, né? Para seguir esse mesmo formato do cais, vai ser na nossa rua invisível aqui. Eu só tenho que dar uma afastada para deixar ela bem mais aqui perto da água. E não tem problema se ficar aqui por cima dos caminhos. Eu só não quero que ele mexa no terreno. Vamos ver se vai mexer. Se eu colocar aqui, se ele vai... Não, não gerou. Não gerou aquelas montanhazinhas aqui de terreno, né? Então tá aí. Deixa essa ruazinha aqui. Porque aí agora a gente consegue colocar o quê? Atrações. Tanto aqui do lado de dentro. Vou colocar aqui, ó. Ué, mas por que tá dando que não tem acesso à estrada? Se tem uma estrada bem aqui. Será que isso aqui não é estrada? Isso aqui é caminho? Não, é estrada, ó. Dá pra mudar a velocidade máxima. Dá pra mudar aqui os tipos de veículos permitidos. Isso aqui é estrada, não é caminho. E por que que não tá reconhecendo? Ó, nem os piers que eu tô colocando aqui, ó, tá reconhecendo o caminho. Que passa bem aqui, ó, o caminho passando aqui. Putz. É, o jeito vai ser eu colocar, ó, ou essa estradinha aqui, que é uma estradinha rural, ou essa daqui de terra, né? A de terra eu acho que não compensa muito, não. Vou colocar essa aqui, eu acho que fica melhor. E aí a gente vai conseguir colocar as atrações por aqui. Se não for desse jeito, não vai. Tem que abaixar agora, ó, porque ficou muito alto. Também não abaixa tanto assim, né? Pronto. Agora sim, ó, tá aqui com tudo feito aqui com a ruazinha invisível, né? Tá bem irregular mesmo, mas também aqui não precisa ser tudo certinho, né? Porque é uma área de evasão do rio, não faz nem sentido tá tudo certinho, né? Tudo bonitinho, planejadinho. Isso aqui é pra ter escape da enchente. Acho que eu vou colocar aqui todos os parques que tem direito, né? E que couberem, tem uns que não cabem, pra gerar bastante atração, pra gente ver bastante gente passeando por aqui, né? Vou colocar mais uns pierzinhos aqui também. Vou colocar umas árvores aqui mais perto desse cais aqui, né? Aqui como a água provavelmente não chega a avançar tanto, né? Deu pra crescer o quê? Árvores maiores. Bom, tá feito aqui, passado as árvores também. E os carros começaram a usar aqui, ó, aqui embaixo. Carro de serviço público, até tudo bem, mas carro particular, aí já é a mais, né? A gente vai vir aqui no Transport Manager e vamos bloquear aqui os carros particulares e caminhões também. Táxi também não. Transporte público já não vai ter. Vamos deixar aqui só emergência e lixo, né? Porque vamos precisar para os parques, né? Às vezes
dá um acidente no parque, tem um lixo aí pra recolher, aí sim. Agora eu tenho esse outro pincelzinho aqui, que é o pincelzinho de relva. E a relva é uma vegetação mais baixa, ó, que a gente pode colocar pra cá, mais perto da água. E aí a gente vai ocupando aqui esses espaços também, ó. Aí gera esse efeito aqui, ó, tá vendo? Essa vegetaçãozinha baixa e vem até, ó, até lá o final. E, enfim, acho que aqui cabem também, ó, onde ficou sem a relva porque tem água, cabe umas pedrinhas. E vai ser exatamente o que eu vou fazer aqui, ó. Eu já coloquei umas pequenas, agora eu vou colocar umas maiores. E aí eu acho que eu vou até tirar esse resto de caminho aqui, ó, que ficou aqui, ó. Eu vou deixar só verde e a estradinha principal. Eu vou tirar esse cinza porque acho que vai ficar mais clean, mas isso não vai evitar que as pessoas andem por aqui. O caminho vai continuar existindo, só que é invisível. Vai ser como que se as pessoas estivessem caminhando na grama. Aí, ó. Nesse exato modo, né? As pessoas caminham. Vai dar um aspecto que a pessoa tá caminhando livremente, né? Então isso é bem, bem melhor. Bom, e eu gostei dessa orlinha aqui. Tá com um aspecto bem, bem legalzinho. Vista de cima, deu uma preenchida legal também, né? Não ficou tão denso. Também nem era essa a intenção. E aqui, nesse pedaço de cá, vou até tirar essa relva daqui, que eu tive uma ideia, eu não sei se vai dar certo, de fazer aqui, ó, embaixo da via, colocar umas lojinhas aqui. Será que pode dar certo essa estratégia aqui? Tem que ser desse tipo de comércio, ó, meio baixo, pra ele caber ali, pra ele encaixar. Olha aqui esse efeito, como é que ficou. Ficou até que legal. Me lembra a Orla do Guaíba em Porto Alegre, que tem assim umas lojinhas embaixo desse pier de cais, né? Lá embaixo tem também umas lojinhas desse tipo. Só o terreno ficou um pouquinho desregulado. Eu vou tentar colocar aqui tudo para a mesma altura, ó. E aí a gente deixa esse espaço aqui na frente, pelo menos deixa ele plano, né? Aí eu pego e faço aqui também uma ruazinha de acesso, né? Para cá, junto mais um pouquinho aqui, dou uma concretada, né? Para ficar tudo padrão, tudo uniforme aqui nessa fachada. E aqui na frente, acho que eu vou colocar umas mesinhas, tipo essas aqui, ó. São legais de colocar, acho que eu vou colocar uma a cada 5 metros. Colocar aqui, ó, várias mesinhas onde o pessoal vai poder sentar e lanchar. Aqui tem Domino's Pizza, tem Starbucks, tem, enfim, várias opções diferentes. Aqui é a praia do Rivierense, né? O que vocês acharam? Vou colocar umas arvorezinhas aqui também. Bom, é algo diferente, né? Como se fosse uma praça de alimentação aqui no cais. Essa área tá bem lagada, mas ficou legal ainda assim de se observar. Vou até dar um play e vou ver se as pessoas vão vir pra cá, né? Ó, já tem gente aqui, ó. Acabou de sair, mas entrou no carro. Aqui nessa ilhazinha, ó, que a gente tem aqui no meio dessa pontinha S, já tem uma relvinha aqui. Acho que dá pra colocar uma vegetação. Eu ia colocar umas lojinhas aqui, esse tipo de coisa, né? Uma atração. Mas eu acho que eu vou deixar só a vegetação mesmo. Aqui só passa pedestre também, não passa carro. Deixar só a vegetaçãozinha. Umas pedras. Aqui desse lado, sim, eu vou deixar com um caminho, né? O caminho de cascalho. Do outro lado eu tirei, deixei ele invisível. Mas esse lado aqui eu vou deixar, porque esse lado aqui não passa a rua invisível. A rua invisível, não. Aqui era pra ser rua invisível, não é. Que acabou ficando essa estradinha, né? Ali não passa. Então, vou deixar essa mesmo, pra pelo menos ter uma estradinha aqui, né? E agora vamos pegar uma vista de primeira pessoa aqui, nesta margem. Bom, eu quero pegar uma vista daqui, ó. Pessoal mais aqui perto dessas lojas. Olha aí, essa praça de alimentação, hã? Com esses arranha-céus aqui de fundo, esse skyline aqui, ficou bem legal. Uma pena que o FPS aqui sofre pra rodar, porque é uma região extremamente bem detalhada. Mas ainda assim, ficou bem legal, ó. Ia ser legal se tivesse a animaçãozinha deles se sentando aqui nessas mesinhas, né? Enfim, pra elas não ficarem assim tão vazias. Mas no final, acabou que ficou bem legal, ó. O pessoal passeia e aqui em cima temos a avenida com o bonde, né? Enfim, tá aí. Agora vamos acompanhar o resto desse parque linear aqui na margem do rio, né? Enfim, não é pra ser um parque super, mega, ultra estruturado, porque, como eu disse, é um parque de margem, né, de várzea. E a várzea do rio, ela existe justamente para deixar que o rio encha, né? Então, por isso não tem tanta estrutura assim, porque é uma área
sujeita a alagamentos. Mas quando não está alagado, né, quando não está tendo chuva, o pessoal pode vir aqui passear, como já tem muita gente fazendo isso, passeando, e pode, enfim, tem o seu momento de lazer, ó, tem os playgrounds ali, ó, ó, o bonde ali passando ali atrás, e pode também apreciar o skyline aqui de Riviera, ó. Olha que skyline bonitão na margem do rio aqui, não é? Bom, e por último, eu vou querer fazer o layout de cá, tá? Eu quero fazer esse layout porque aí depois só vai faltar esse pedaço aqui, e eu acho que esse pedaço aqui eu vou usar para fazer o estádio de futebol do time de Riviera, né? Então a gente usa aqui esse super quarteirão inteiro, sei lá, eu não sei qual tamanho o estádio vai tomar, mas aí a gente faz a sede do clube, tenta fazer aqui também já o centro de treinamento, talvez pra cá, não sei. Mas enfim, antes disso a gente precisa urbanizar e povoar esse lado de cá. E eu vou fazer um layout bem simplesinho, tá? Que o espaço é pequeno, não dá pra ficar inventando muita coisa não. Vou fazer primeiro umas ruas paralelas aqui, tanto com essa avenida de cá, quanto paralelo com essa rua aqui também. E também paralelo com a nossa avenida manual. Acho que vou fazer uma rua aqui bem juntinha aqui também do trilho de trem, pra gente ter um aproveitamento de espaço bacana aqui pro centro, né? O centro do bloco. Fazer umas paralelas, quer dizer, umas verticais, né? Eu já fiz as horizontais, agora umas verticais. Algumas com conexão para a avenida. E mais uma aqui com conexão para essa outra rua de cá. Bom, acho que é isso. Não tem mais muito o que inventar nesse layout, não. Ficou com um aproveitamento aqui de espaço legal. Talvez um caminho de pedestre bem aqui. Pronto, já que aqui não vai crescer nada, né? Não vai crescer. Quer dizer, se eu colocar manualmente, cresce, né? Mas vamos deixar esse caminhozinho aqui. Nessa avenida, eu vou colocar alguns edifícios de baixa densidade comercial, tá? Não precisa de mais alta densidade, porque a gente já tá se afastando pra caramba do centro. Então, não tem mais tanta necessidade assim. Então, quando eu digo baixa densidade, ó, eu digo esse tipo aqui de edifício, esse outro tipo aqui de edifício.